Vamos se arrumar, né? Vamos se arrumar, botar a roupa, que sua barriga já tá roncando, assim. Então vamos embora botar a roupa, né? Tirar essa chapéu bonito aqui, ó. Ih, Calica. Olha que lindeza! Antônia, na passarela. Olha ela chegando na passarela. 76 anos. Antônia O quê? deve ter 1,49 m, porque é mais baixa do que eu. Nossa, Chegando na passarela, né, Antônia? senhora. Antônia chegando na passarela. Uhul! É conta. É quanto? Fala assim, é quanto que eu vou ganhar? Né, Antônia? A hora do banho tem que interagir, cantar, conversar, Opa, não. rir, para ser uma hora Oxe, suave, que é chora. um desafio, né, Antônia? Você chora? Chora não, coleguinha.